Olá a todos que nos acompanham através das redes sociais. Estamos aí no início de semana e eu gostaria de comentar alguns acontecimentos da nossa cidade no último final de semana. Fortaleza recebeu a visita do deputado do PSOL, o senhor João Willis. Isso mesmo, ele foi convidado por um evento que falou sobre jornalismo, imprensa e democracia. Pois é, João Willis foi convidado para falar sobre esses assuntos. Respeitada a liberdade de expressão, ele esteve entre nós e teve a oportunidade de conceder entrevista a um dos veículos de maior alcance da nossa região, que é o Povo, no caso, o Povo Online. E eu assisti a entrevista ao vivo e eu fiquei surpresa com a capacidade desse homem mentir descaradamente. Todos nós conhecemos. É só você entrar no site oficial do Congresso que você tem acesso a um projeto de 2011 que propõe o ensino da cultura islâmica nas escolas. E esse projeto de 2011 teve o apoio e a assinatura do deputado João Willis. E vejam a cara de pau que ele tem de, diante da imprensa fortalezense, ele dizer, ele agir como se isso, na verdade, fosse uma grande mentira, uma balela ou até uma perseguição. Veja só. Teve gente que acreditou, por exemplo, que eu apresentei um projeto de lei para doutrinar crianças no islamismo, para ensinar o islamismo nas escolas. Ou seja, as pessoas elas acreditam no que querem, porque também elas têm preconceitos profundamente arraigados dentro dela, né? Então você vê que ele não cita nem mesmo a veracidade da existência e ainda trata como se fosse uma calúnia o fato dele ter participado sim desse projeto. Além disso, ele ainda diz que eu e você que entra no Congresso e que vê a existência desse projeto de 2011, se nós estamos acreditando que ele existe, é porque nós somos pessoas que têm preconceito arraigado dentro de nós. Então, se você está acreditando num documento oficial, de Brasília, é porque você tem um preconceito arraigado dentro de você. A outra coisa que me chama a atenção é que a gente sabe que em muitos assuntos a polarização é visível entre o deputado do PSOL, o João Willis, e também o deputado mais à direita, o senhor Jair Messias Bolsonaro. E ele fala bastante do Bolsonaro em sua entrevista, e ele diz o seguinte: que homossexuais que venham porventura concordar com as ideias do senhor Jair Messias Bolsonaro, né? Ele começa a falar sobre isso. Ele diz que são escravos que gostam, que amam as suas correntes. Então vejam só, para João Willis, ele é o dono da senzala ideológica de todos os homossexuais. Aqueles que ousarem serem dono da sua consciência e acreditar na ideia que quiserem acreditar, serão desmoralizados, serão inferiorizados, serão tratados como escravos que amam suas correntes. Vejam só quando ele afirma tal comparação. Ainda que haja dentro da comunidade LGBT, muitas pessoas que estão fazendo culto à personalidade dele também, né? Por incrível que pareça, alguns escravos passam a amar suas correntes. Falando sobre escravos que amam suas correntes, senhor João Willis, o senhor me faz lembrar aquele dia em que o senhor se vestiu de um genocida homofóbico para prestar culto, vestido ali caracterizado de Che Guevara, que violou todas as formas de direitos humanos. Um homem que falava mal de homossexuais, que desvalorizava as mulheres, os negros e que era contra todos os tipos de liberdade humana. Esse, sim, é o dono das correntes que talvez, que pelo visto, você ama, não é, senhor João Willis? E além do mais, vem propor, vem apoiar um projeto apresentado para colocar a cultura perseguidora de homossexuais
para ser uma influência dentro da nossa sociedade, uma influência na formação das nossas crianças. Ora, para quem não sabe, o assassinato de homossexuais está ali sagrado nas escrituras da cultura islâmica, nas escrituras da religião islâmica. Prevê que os homossexuais sejam atirados de precipícios. Você mesmo vá conferir e faça uma observação como os homossexuais são tratados em países onde a cultura islâmica prevalece. São tratados com prisão, com perseguição e com morte. Então, senhor João Willis, vai enganar em outro lugar. Aqui na nossa cidade, não, tá? Porque além de homofóbico, você também é mentiroso.